A gente estava na aula passada discutindo como é que a gente começa, como a gente faz o esquemático. E a gente passou um exemplo bem pequeno, bem simples, e depois a gente deixou como dever de casa um exemplo um pouquinho mais complexo, né? Esse fluxo aí, eu falei bastante dele na aula passada, e vocês experimentaram já esse começo dessa parte do fluxo. Vocês experimentaram como criar um esquemático, né? Experimentaram como trabalhar com biblioteca de esquemático, gerar o esquemático de vocês. Hoje nós vamos dar mais um passo nesse fluxo. A gente vai descobrir como criar e associar footprints. Isso é muito fácil. Criar tem alguns detalhes, não é também complexo, né? Então nós vamos trabalhar com essa associação de footprint e fazer esse caminho até o netlist para ter daí o passo inicial, né, para a criação de uma placa, tá? Vocês vão ver que a parte de criação de footprint, ela não é tão legal quanto fazer o layout em si, né? Ligar as linhas, né? Colocar seus planos. É uma parte chata, burocrática, que envolve ler documento, entender como é que você tem que fazer exatamente o desenho daquele elemento. Pensar naquele elemento também em termos tridimensionais, né? Por exemplo, às vezes você vê só os pads, mas o componente não é só o pad, o componente também tem uma parte além do pad. Então, será que essa parte além do pad toca em algum lugar? Será que esse componente externamente ele tem um revestimento metálico que vai colocar uma trilha em curto? Então, tem um processo geométrico mesmo, né, de análise que a gente precisa fazer, tá? Então é muito mais talvez um desenho mecânico do que um desenho elétrico mesmo, né? Falando. A gente passou por esse esquemático. Eu vou comentar o esquemático daqui a pouco, tá? Eu só queria falar o seguinte. Eu esqueci de comentar na aula passada sobre os netlabels. Então esse esquemático eu fiz várias coisas nele com netlabels e eu acabei não falando para vocês o que é um netlabel, mas acho que todo mundo tem um pouco já de clareza do que significa isso e deve ter descoberto sozinho como faz, né? Então, basicamente, é o processo de associação de nome, né? Você cria um nome, coloca num fio. Para evitar que esse fio, por exemplo, do GPIO1 saia daqui, você cria um fio, né? Até o GPIO1 aqui. Isso vai tornar o seu circuito ilegível, vai ser muito difícil acompanhar. Então, você cria netlabels e navega por eles e usa isso como referências simbólicas, né, para fazer interconexão, tá? Isso aparece depois lá também na parte do esquemático do PCB e você vai ver também os vetores que você criou lá. Então é tranquilo, né? Vocês viram que é o L, o label, dá um nome e aí você sai com o label preso aqui, né? E você coloca onde você quiser, né? Esse pontinho, esse quadradinho aí é o ponto onde ele vai realizar a conexão elétrica, né, no fio, né, para você. Mas tirando isso, eu vi que a maior parte de vocês tiveram algum problema com relação a esse, geralmente esse caso aqui, ó, pino não está conectado, pino conectado, algum outros pinos que não o drivon, né? No meu caso deu aqui, mas tem vários casos desses, né? E não é bem um erro, na verdade é um warning, né? Se a gente olhar aqui, é um warning. E esse warning tem a ver com o que eu configurei que deve ou não deve gerar o warning para mim. Depois vocês podem analisar com mais calma, mas o fato é o seguinte: se eu tenho um GND, eu preciso ter alguém que colocou potência naquele elemento, né? Naquela região do meu esquemático. Então, esse aqui é um dreno de potência. Eu preciso de ter uma fonte de potência. Então, esse pino aqui, ó, ele teria que ser descrito como alguém capaz de gerar potência, ou esse aqui. Então, por algum motivo, ele não entendeu que tem alguém gerando energia aqui. E isso volta lá atrás da biblioteca, tem a ver com como eu nomeio os pinos dos meus componentes. Se eu nomear tudo como bidirecional, esses são o tipo de erros que vão acabar acontecendo. Eu vou ter, por exemplo, GNDs que podem vir de pinos bidirecionais, que não necessariamente são pinos de energia, né, de potência, tá? Enfim, o que eu recomendo é o seguinte: tentem não ter erros, não ter warnings, erros de jeito nenhum. Agora, o warnings, analisa. Muitos warnings
não são problemas, tá? Muitos deles. Mas se você puder evitar, melhor. No microcontrolador, isso é muito complicado. Às vezes você tem um pino que pode ser entrada analógica, pode ser saída digital. Você não tem o que fazer, você tem que falar que o pino é bidirecional. Acaba que você cria um monte de coisa bidirecional, né? Então, assim, toma cuidado quando é fixo, aquele partinelo que você está usando, aquele chip é fixo, define de acordo com o manual do fabricante. Se não é fixo, no caso de microcontrolador, que é muito comum a gente ter muita coisa que tem função múltipla, né? Aí vocês colocam um bidirecional e analisem erro a erro o que está acontecendo, tá? Melhor, warning a warning. Ok. Em relação ao esquemático de vocês, eu mudei uma coisinha só aqui no meu, que eu mudei o meu conector USB para um conector daquele tipo D, com aqueles de impressora que o Arduino mais antigo usa, tá? Por quê? Porque eu descobri que eu tenho um monte desses aqui na minha sala, então eu vou trocar por ele, que é mais barato para mim. E tem uma pequena inversão de linhas aqui que eu fiz, depois vocês vão ver onde se encaixa. Vamos voltar então aqui para o nosso treinamento. Tá? Então a gente estava falando do dever de casa e eu falei que a gente vai hoje, como foco, criar os footprints desse esquemático que a gente ainda não fez. Tá? Então, vamos fazer um simples, depois a gente vai descobrir como é que faz esse maior, mais complexo aí de 32 pinos. E eu quero que depois vocês consigam criar todos do projeto que vocês estão desenvolvendo. Tá? A criação de footprint, ela também é feita através do processo de ter uma biblioteca com os footprints personalizados do seu projeto. Só que diferente da biblioteca de esquemático, onde você consegue criar um arquivo e colocar tudo dentro dele, aqui no footprint, o KiCad trata-se de uma forma diferente. Você tem um diretório, cujo nome você vai definir, tá? E a extensão ele define, que chama Preview. Então é um diretório.preview. E dentro desse diretório, cada footprint, ou seja, cada representação no PCB de um componente é dada com o nome footprint alguma coisa, né, um nome que você vai definir, ponto, KiCad underscore mod, de módulo. Então sai fora do padrão um arquivo com tudo dentro para um diretório com vários modelos dentro, tá? Com vários formatos de footprint dentro dele, tá? Então, você decide depois, você pode fazer isso dentro do seu próprio projeto, ou você pode criar um diretório comum onde você coloca todos os seus footprints que você trabalha normalmente com eles. No geral, você reusa, né? Então, é muito comum, às vezes, você ter um diretório onde você armazena os seus footprints, tá? Você precisa, necessariamente, ter um datasheet do componente para ver como que o fabricante gostaria que você desenhasse os pads daquele componente, como que ele gostaria que você fizesse aquele cara numa placa, tá? Eu vou já deixar claro que tem uma biblioteca gigante no KiCad. Essa biblioteca está no GitHub, depois eu mostro para vocês isso. E vocês também têm muitos modelos 3D associados. Eu não vou fazer isso com vocês, eu achei que dá muito trabalho. Mas se vocês procurarem por aí, vocês vão achar várias bibliotecas e vários modelos prontos. Tá? Então, às vezes, vale a pena dar uma olhada antes, e se alguém já não fez um trabalho sujo aí para vocês. Antes de a gente seguir, vocês precisam entender algumas coisas. O que é pad, solder mask, solder paste, six screen e stencil? Eu não sei se vocês estão acostumados com esses termos. São termos bem da área de PCB mesmo, tá? A gente precisa entender o que eles significam para usar isso na hora de fazer um desenho depois. Então, aqui do lado esquerdo, a gente tem claramente a parte em cobre, né? Onde a gente vai possivelmente soldar aqui um CI, né? Um chip aqui em cima. Então, essa parte em cobre é o que a gente chama de pad. É onde o componente se assenta e será soldado, né? Esse pad pode ser um pad com furo também, né? Olha aqui a segunda imagem, a gente tem o furo, né, que é essa parte cinza, e aí a parte de cobre dourada aqui é o furo, né? Na realidade, então o pad é essa parte aqui, e se a gente imaginar isso de forma tridimensional, o que a gente vê? Tem, no fundo tem um tubo de cobre, né? A gente tem um tubo de cobre
metalizado aqui, né, que é feito pelo processo de fabricação. Aqui a gente tem um anel em cima, né, que é o pad, e tem um anel embaixo, que é o pad. E a gente consegue fazer uma interconexão entre vias. Né? Esse é o que a gente faz no final da história. Aqui está mostrando uma placa simples, né, com dois layers, mas quando você tem mais layers, o que acontece é que você tem um stack maior disso aqui. Né? E o processo de fabricação cria esses furos, né, cria essa metalização desses tubos para você. Então isso tem a ver com o processo de confecção do PCB. Né? Eu recomendo que um dia vocês tenham a oportunidade de visitar uma fábrica de PCB. Eu já fui na Micropress, em São Paulo. Muito legal, muito interessante ver o processo ao vivo. Tá? Vale a pena participar disso um dia. Bom, então, uma coisa é o cobre, o pad. Onde o meu componente se assenta, onde ele vai ter o furo que a perninha dele é colocada. Outra coisa que a gente precisa saber é o que a gente chama de solder mask. Quando você pega uma placa, você nota que a placa ela vem coberta com um verniz verde em geral. Né? Tá vendo aqui? Está mostrando esse verniz verde. E isso é o que a gente chama de máscara de solda. Ou seja, esse verniz, olha aqui, olha esse meio aqui que tem verniz, ó. Aqui também tem verniz. Então a ideia do verniz é o seguinte, ele quer proteger a placa em cima, tá? Então aquela camada de verniz impede uma oxidação das trilhas de cobre que estão ali, tá? Ali em cima. E ao mesmo tempo, ela cria uma caixinha de areia para a deposição da solda. Então quando eu for soldar, por exemplo, esse componente, esse pad aqui, ó, esse, eu tô vendo aqui. Eu vou soldar esse pad, essa parte aqui que é a minha máscara de solda, ela não vai ter adesão de estanho. Então o estanho não flui daqui para cá facilmente, né? Ele teria que romper essa barreira aqui. Não vai acontecer isso normalmente no processo de soldagem. Então se você não tem a máscara de solda, é muito fácil isso aqui unir quando você começa a soldar. Mesma coisa quando a gente pensa com furo, né? Se eu tivesse outro pad desse aqui do lado, era muito fácil um pé de unir no outro no processo de soldagem, ainda mais se for manual, né? Mas aqui com a máscara em volta do pad, eu consigo dizer que eu tenho uma região sensível à aplicação do estanho e posterior soldagem, tá? Então a máscara de solda, ela tem a ver com isso, com a proteção contra a oxidação da placa, de uma maneira geral. Se você deixar a placa, ela vai oxidar, né? Ela vai ficando mais escuro, o cobre vai oxidando. E ela protege contra curtos acidentais aí no processo de soldagem, né? São duas coisas que a gente tem. Então quando você desenha um componente, para fazer um PCB, você especifica essas distâncias. Onde que está a minha máscara de solda? Qual que é a distância que eu quero do pad? Você tem que falar isso para a sua ferramenta de desenho, tá? Em geral isso vai estar ali 8, 10, mil, né? Milésimo de polegada do desenho do pad, tá? Existe norma para isso, tá? A IPC, depois vocês entram no site www.ipc.org, tá? Ela tem as normas de como isso deve ser feito, quais são as distâncias estabelecidas, depende do processo de fabricação, se você for contratar uma empresa que tem um processo de fabricação com resolução maior, né, com maior capacidade de fabricação, ela vai te permitir, por exemplo, fazer máscaras de soldas menores ou maiores. Então isso é uma coisa que você vai consultar o fabricante em geral, olha. Como é que você trata suas máscaras? Quantos milésimos de polegadas você aceita? Então, é uma discussão que você vai ter com o seu fabricante também, tá? Beleza. Outra coisa que existe é o que a gente chama de solder paste. Você criou aqui uma janela para aplicação de solda. Como é que você aplica essa solda? Na indústria, você faz um silk screen. Ou melhor, um stencil. Silk screen é outra coisa. Você faz um stencil. Tá vendo aqui na mão do rapaz? Tem um pedacinho que parece ser de plástico, né? Com furinhos. Esses furinhos são furinhos que representam os pads do desenho dele. Então qual que é a ideia? Ele pode pegar isso, colocar em cima da placa e vir com uma pasta de solda, né? Colocar isso em cima e aplicar essa pasta de solda com um rolo. De forma que ele garanta que somente dentro da região do pad tem aplicação de solda. Na indústria, geralmente a gente manda fazer um stencil, né? Tem alguns materiais para isso, mas parece inox, alguma coisa assim. Então ele vem furadinho, bonitinho, fininho.
E aí você pode fazer uma aplicação manual, como o cara que está fazendo aqui do lado, ou você tem um processo de fabricação de PCB, que aliás é de montagem de circuito impresso, né? Que eu recomendo também um dia que vocês visitem uma fábrica de montagem, que vocês vão ter uma visão diferente de tudo isso que eu estou falando. É, você tem uma máquina capaz de colocar lá um stencil e fazer uma aplicação de pasta de solda em cima do stencil. Geralmente depois tem uma máquina que verifica se a deposição foi bem feita, se ela está dentro do esperado, em todos os pads, antes de isso ir para o forno. Tá? Então é como se você pudesse passar aqui uma pequena camada de solda em forma de pasta em cima de cada pad. Então para isso precisa de um stencil. É comum a gente fazer stencil, as pessoas fazem em casa, tá? Você pegar uma latinha dessas de cerveja, de refrigerante, dessas latas metálicas, e aquele alumínio, as pessoas pegam, imprimem o stencil num toner de impressora laser, colam, passam o ferro, né, ele transfere o toner para o alumínio, e eles com ácido muriático, que hoje acho que é proibido a venda, mas o pessoal geralmente compra como limpa pedra, eles conseguem fazer a corrosão das partes não protegidas pelo toner que foi transferido para o alumínio. Aí eles criam um pequeno stencil e aplica a pasta em cima e depois põe um componente e põe no forno. Tá? O forno não tem nada demais, tem uma curva de temperatura que tem que obedecer para chegar lá até os 200 e poucos graus. Tem gente que solda isso até em forno elétrico caseiro. Tem modificações para tudo aí nesse sentido. Bom, o que está faltando aqui? Six screen. Six screen, aqui embaixo a gente tem um exemplo de six screen. Então, six screen é um desenho informativo, né? Que vai dizer para as pessoas como é que elas vão identificar os componentes na placa, tá? Também tem norma, tem distâncias. Você tem alguns cuidados, né? Por exemplo, você não vai passar o six screen em cima de um pad. Não tem sentido. Porque senão, quando você for aplicar o six screen em cima do pad, em cima do cobre vai ter uma faixa de tinta. Então, aquela parte não vai ficar possivelmente com adesão de solda decente. Então tem vários problemas. Então tem regras. O six screen não deve superpor pads, né? Deve ter uma notação, um tamanho adequado, fontes adequadas. Não vou entrar nesse momento agora não, mas ele serve para orientação de montagem, né? Serve para orientação do componente. Então tem vários usos aí o six screen no processo de fabricação, tá? Identificação de uma maneira geral. Então esses são conceitos que a gente usa quando vai fazer um pad. Parece que não, né? Mas tem várias coisas que a gente precisa saber. Então, o que é um pad? É onde o componente efetivamente vai ser soldado. O que é uma máscara de solda? São as regiões de proteções dos pads. O que é uma pasta de solda? Né? Que é a deposição que eu vou fazer em cima do pad de solda, né? Através de um stencil, que vai fazer justamente aquela janela de deposição para mim. E o circuit screen, que são os desenhos, os letreiros, as identificações de componentes e valores que eu posso colocar na minha placa, tá? Montagem, direção de montagem, etc. Legal. Esse link que está aqui embaixo é interessante. Ele fala um pouco sobre esse processo todo, os documentos que vocês dêem uma olhada. Num projeto que a gente fez juntos durante a aula passada, a gente mostrou um componente que era um regulador de tensão e ele tinha lá um encapsulamento entre os vários possíveis do manual, que era um encapsulamento TO220, tá? Esses encapsulamentos são padronizados. Depois eu vou mostrar um documento para vocês que fala dos encapsulamentos, mas isso tem padrão para isso, tá? O IPC também fala dos encapsulamentos, tipos, distâncias, tudo tem norma, não tem nada aí chutado, não. Mas lá no TO220, que é um dos possíveis encapsulamentos com o LM317 que a gente viu, se você abrir o tachite, você vai ver desenhos detalhados do componente. Desenhos mecânicos, como esse aqui do lado esquerdo, né, que você tem todo o dimensional do componente. E, principalmente para a gente que vai fazer layout, uma das coisas importantes é o desenho de furação. Como ele espera que você faça o footprint, né, ou seja, o desenho no PCB para montagem daquele componente. Para esse componente especificamente, esses dados aqui eu tirei do manual, ele está falando, olha, você põe três furos, no caso, né, ele é de furo. O primeiro, ele está sugerindo que a parte de cobre, que é entre esse círculo e a parte vermelha, né, seja retangular. Por quê? Para identificar o pino 1, só por isso, tá? E os outros dois, ele está colocando aqui anéis, né, de cobre
normais e tem as dimensões, ó. 1.2 milímetros para esse cara, 1.7 milímetros. Aqui a distância de um pino para o outro, 2.54 milímetros, né? Um décimo de polegada. Aqui, de novo, 2.54 desse para esse. Então, aqui o contorno da máscara de solda, tá vendo? Ele está te falando como é que deveria ser. Então, ele coloca ali em 0,07 no máximo, ao redor, né, de máscara de solda. Então, são as formas como o fabricante projetou e recomenda que você faça o layout desse equipamento. A gente vai usar exatamente esse desenho e vamos fazer um desenho hoje em cima disso, tá? Então, vamos trabalhar nisso. Deixa eu olhar aqui minha cola aqui do lado. É isso mesmo. Vamos voltar para o nosso sketch. Então, está aqui o nosso desenho. Eu vou abrir aquele exemplo da aula passada primeiro. A gente não vai trabalhar nesse cara aqui agora. Então, nosso projeto era esse aqui. E aqui era um que a gente começou, aquele circuitinho simples, nós fizemos de regulação de tensão. Esse componente aqui, ele tem já um footprint de AO220, que existe na biblioteca. O que eu gostaria de fazer é, vamos recriar esse componente para vocês entenderem o que acontece com ele, tá? Vamos supor que não exista. A recriação desses componentes é feita através do footprint, do editor de footprint, tá? Então, se a gente entrar nesse ícone aqui, pode ser feito por aqui diretamente, tá? Ou se vocês tiverem fechado esse cara, você pode fazer por aqui, tá na mesma. E aí você cai numa tela de edição normal, onde você vai efetivamente fazer o desenho de um componente, de um footprint. Deixa eu redimensionar para caber aqui do lado. Okay. Gente, qualquer pergunta, vocês podem escrevendo aí no bate-papo, tá? A gente acompanha aqui do lado. Então, como é que você começa? Bom, a gente cria um componente novo. Esses ícones aqui não são tão intuitivos assim, mas no footprint é o caminho. E a gente dá um nome para ele. Vou chamar aqui de TO220 Demo. Só para ter um nome diferenciado aqui. Quando você cria, ele gera para você dois nomes. Tá? O nome do componente e aquela referência que você vai dar de nome para ele. Eu chamo de ref, eu prefiro já sair trocando isso aqui para U. Que é geralmente U alguma coisa, né? U 10, U 11. Então, isso aqui nesse momento não é muito útil para a gente, não. Por quê? Porque interessa que a gente tem que colocar os nossos pads aqui no desenho. Bom, aqui do lado, ó, eu tenho as principais informações que eu preciso. Então, eu tenho aqui os desenhos dos pads, gráficos de uma maneira geral, né? Contornos que eu posso fazer, textos que eu queira colocar. E aqui do lado, os layers, né, de desenhos possíveis, tá? Sabendo que o F e o B são os desenhos de cobre, né, a parte de cima e de baixo da placa, tá vendo? Front copper layer, back copper layer. A parte que tem o silk screen, ela é essa aqui, ó, elf silks. Então, silk screen na parte da frente e essa aqui, o B silks, é o silk screen na parte de baixo, tá? Máscara de solda, tá vendo? Na parte da frente, na parte de trás da placa, tá? E esses dois aqui são contornos do componente. Que é aquilo que eu estava falando lá no início. Você pode desenhar os pads, mas pode ser que devido à geometria do componente, que ele seja maior que os pads. Se você desenha um conector, por exemplo, USB, os pininhos estão lá no meio, mas ele é maior do que isso. Então você pode não só desenhar o seu componente, como definir um contorno para ele, tá? Através desses dois carinhas aqui, ó, tanto em cima o courtyard, né, que eles chamam, né, que é o, sei lá, o jardim, a área de gramado, terreno efetivamente daquele componente. Bom, como é que eu começo aqui, ó? Clico no pad, tô com o pad arrastado e vou colocar. Antes de eu fazer isso, o que seria interessante? Ó, eu olhei o manual, percebi que esse manual falava para mim o seguinte, deixa eu pôr aqui no tamanho um pouquinho maior. O pitch, né, ou seja, a distância entre pads, que a gente chama de pitch, é de 2.54. Então, a melhor coisa que você faz, antes de começar a desenhar, muda o grid. Então, o grid, ó,
pode escolher. Eu vou escolher um grid de 2.54 milímetros, tá? Cadê? 2.54 milímetros, tá aqui, 100 mils. Então, vou colocar três pads, ó. Um aqui. E aí eu posso simplesmente usar, andar com o mouse para a direita, né? Que eu sei que vai estar no grid. Olha aqui embaixo para vocês verem na tela. Aqui embaixo, ó, tem um DX e um DY. E a posição atual que é X e Y. Então, se eu estou aqui, dei um toque para frente, 2.54. Enter. Próximo, 2.54. Enter. Vou dar o ESC. Criei já três pads. Então, não são os pads do jeito que eu quero. A gente vai trabalhar nesses pads agora. Mas já, eles já estão colocados de acordo com parte do que está escrito aqui para mim, que essa distância aqui tem que ser obedecida. É, você tem que saber também o que é o pino 1, 2 e 3. Quando a gente desenhou esse componente aqui, ó, essas três entradas, 1, 2 e 3, foram ajuste, output e input. Então, você tem que ter uma associação que corresponda efetivamente com o desenho que você fez lá atrás, tá? Então, se a gente olhar para esse desenho aqui atrás, ó, 1 é ajuste, 2 output, 3 input. Isso bate com 1, 2, 3, que é o que está aqui, 1, 2, 3, que é o que está aqui. Ó. Então, tomar muito cuidado com isso, tá? Você precisa fazer a associação correta para colocar o pino no lugar esperado. É comum também a gente ter pinos repetidos. Então, eu poderia ter dois pinos 1 aqui, não tem problema não, tá? Nomeia como 1. Ele sabe que aquilo faz parte do mesmo da mesma ligação elétrica, e lá no PCB você resolve isso, tá? Não tem problema repetir a numeração se assim for o caso mesmo. Bom, esses pinos estão aqui. Quando eu coloquei esse pino, eu não especifiquei nada, mas eu poderia já ter feito antes. Mas eu vou entrar aqui no E, na edição, e aí vem uma tela para mim falando das características desse pad, tá? Então aqui tem tudo que você precisa para customizar a aparência desse pad. Se esse pad, por exemplo, fosse um pad para componente SMD, ou seja, de montagem de superfície, eu colocaria aqui SMD. Note que o furo sumiu, né? Não tem furo mais. Então você escolhe como montagem de superfície, escolhe onde você quer pôr essa montagem de superfície, né? Na frente ou atrás, né? Mas não, no nosso caso não é. No nosso caso é um furo mesmo, então é furo hole, né? E a gente quer que esse primeiro pino seja retangular, com cantinho arredondado, porque eu vou seguir exatamente com o que ele pediu aqui para mim, né? Tá vendo que ele me pediu com o cantinho arredondado? Eu vou fazer igualzinho ele pediu, tá? Ok. Então eu tô aqui, ele tá mostrando aqui do lado. Cantinho arredondado, posição. Ali tá no zero. O que me interessa mesmo é isso aqui. Qual o comprimento desse pad no X e no Y? De novo, manual. Aqui ele está falando de 1.7, tá? É retangular, é quadrado, então 1.7. Vou colocar aqui, ó. 1.7. Ó, já deu uma mudada ali, né? Lembrando mais uma vez que do lado eu escolho milímetros ou polegadas. Tem datasheet em milímetro, tem datasheet em polegada. Então, olha o datasheet e vê que medida ele está te dando. Nesse caso, tá me dando em milímetro. Você tem milímetro antes aqui e vim trabalhar em milímetros. Bom, qual que é o tamanho da furação? Aqui, ó, drill. Então, meu drill é, nesse caso, ele está falando que eu tenho 1.2 de diâmetro. Vou colocar aqui 1.2 de diâmetro. Deixa eu ver se eu fiz certo isso aqui. 1.2 de diâmetro, 1.7, parece que sim, né? O que está feio aqui é que está arredondado demais, né? Então aqui tem um percentual desse arredondamento. Sinceramente, isso aqui eu vou dar um chute aqui, vou colocar 5% do comprimento, tá? Então você pode melhorar se você achar que está muito. Parece que até um pouquinho menos lá, tá? Um pouco 3 aqui. Então, está aqui o meu pino. Então, nesse momento eu já tenho praticamente o que eu queria. Eu tenho um furo do jeito que o fabricante mandou. Eu tenho um retângulo aqui, né, no caso um quadrado no fundo, com 1.7 mm de tamanho. Ele é de furar, né, de furrou. O que falta fechar aqui, se eu quisesse levar aquele desenho até o fim?
as distâncias de máscara de solda e pasta de solda. Então você pode especificar isso também. O fabricante está sugerindo que a gente use 0,07 milímetros de distância, tá? De clearance, que é o nome que eles usam para isso. Então a minha máscara de solda eu quero que fique a 0,07 milímetros. E a minha deposição de pasta, quando o cara fizer o stencil, né, eu quero que seja menor um pouco. Eu vou pôr aqui metade, 0,035. Isso aqui, nesse momento, não influencia tanto assim. Vai fazer o desenho que a gente está imaginando, mas isso tem muito mais a ver com fabricação e geração dos arquivos de fabricação, tá? Então, eu falei que eu queria essa distância daqui até um pouquinho mais, 0,07, para fazer a máscara de solda. E na metade do caminho eu quero trabalhar com o meu stencil. Tá? Geralmente o stencil é menor. Ok. Olha lá. Nosso componente, nosso furinho está praticamente pronto. Se você der Alt 3, você já consegue ver esse cara. Vamos trabalhar os outros. Esse cara aqui. Selecionei ele e... aqui já está mais ou menos do jeito que eu espero, né? Aqui é circular. É, o tamanho do furo de dentro é 1.2 e o de fora é 1.7. Então vou colocar esse aqui. Esse aqui é 1.7. O furo 1.2. O clearance. Vou colocar, não precisa. Isso aqui no projeto lá em geral. Ele tem uma configuração global. Se você não colocar nada, ele vai usar uma configuração global do KiCad para fazer isso para você na hora que você for pro esquemático, pro PCB, tá? Mas estamos sendo bem criteriosos aqui, ó. Então já mudou, tá vendo? Tá bem diferente. Vou pro terceiro, mesma coisa. Vou colocar aqui 1.7. Vou colocar aqui então 1.2, né? 1.2. E aqui nosso amigo 0,07, opcional, se você não colocar nada, ele vai usar o valor de default, e aqui 0,35. Legal, olha lá, temos já então três pads de acordo com o que o manual falava pra gente, tá? A gente pode visualizar, agora eles vão estar mais ou menos do jeito que a gente esperava, tá? Perfeito. Visualização 3D, você pode definir também um componente 3D para esse footprint que você está fazendo. Eu não vou fazer isso também, não é nosso escopo, mas em geral existe uma associação que você faz nesse ponto aqui, tá? Edit Properties. O que está faltando aqui? Bom, está faltando fazer um desenho bonitinho em volta, né? Para deixar um silk screen legal. Então, como é que você desenha isso? Bom, a primeira coisa, eu vou mudar o grid. Vou pôr um grid de 10 mil. E aí, por quê? Para facilitar meu desenho, vou escolher aqui um polígono gráfico, vou pegar um cantinho aqui. Vou desenhar a partir daqui, por exemplo. Aqui o S10 não ficou muito bom. Não. Vamos lá, vamos desenhar aqui um contorno. Isso eu estou supondo que eu vou fazer uma montagem em pé, né? Do meu componente. Beleza. Desenhei tudo com teclado, tá? Então agora o meu componente tem um silk. Está sendo depositado na parte de cima, né? Na parte de cima da placa, tá? Então, se eu olhar de novo a visualização, ele tem um desenho lá em cima. Vou centralizar um pouquinho esses caras aqui, deixar aqui numa posição melhor. Cadê o outro? Beleza. Tá aí nosso primeiro desenho. Tem mais coisas que você pode fazer, tá? O KiCad, ele desenha também, quando você usa os Wizard, os Counting Arts. Então imagina que esse componente tem três pininhos embaixo. Aí em cima ele abre igual um cogumelo. Então você poderia desenhar nesse layer, você clica no layer e vem e faz um contorno em cima que diz como é que esse cogumelo é no desenho. Tá mal feito aqui, eu vou apagar, mas só para você saber. Porque quando a pessoa olhar para a placa e for colocar componentes, ela sabe que em torno daquilo eu tenho uma restrição física. Então esse cogumelo pode tocar em algum componente. Então estou falando, olha, não é para você fazer nada.
visualizando do alto, essa parte que está delimitada aqui em cinza é uma parte que vai ser tomada da placa, tá? Então eu não vou fazer isso nesse caso, tem casos que vocês vão querer fazer isso. Ok, vou salvar esse componente. A gente tem, como lá no desenho do esquemático, tem aqui criar uma biblioteca nova e salvar o footprint. Aí ele pede para você escolher onde está o diretório base, e dentro desse diretório base vai criar um outro diretório. Tá? Eu vou chamar aqui de demo. Então ele vai criar o demo.pretty, que é o que ele está dizendo aqui, e salvar esse componente lá dentro. Eu recomendo que imediatamente depois vocês venham aqui no gerente de bibliotecas de footprint e adicione essa biblioteca no seu projeto, como a gente fez também com o esquemático. Porque senão toda hora vai ficar pedindo para salvar isso em algum lugar, tá? Então eu vou fazer isso, ó. Essas aqui são as bibliotecas que ele conhece, as minhas bibliotecas que eu importei do GitHub. E aqui tem algumas que são minhas mesmo, do trabalho, tá? Então você pode vir aqui, ó, adicionar com o Wiza. Lembrando que você tem bibliotecas globais, que valem para todos os projetos do KiCad que você fizer, e tem bibliotecas específicas de um projeto. É muito comum que você queira footprints globais, porque você reusa em projetos, tá? Eu acho que talvez seja o caminho mais esperado. Eu vou fazer uma específica do projeto para ficar tudo junto, mas eu não sei se esse é o melhor caminho. Em geral, você vai querer coisas globais. Então, eu vou dar um append com o Isa. Esse aqui já tem, se vocês não têm o GitHub como referência, depois eu recomendo que vocês façam, e aí vocês escolham aqui, ó, repositório GitHub, já vai ter um valor default e vai deixar ele buscar tudo que tem e trazer para vocês, tá? No nosso caso, é um diretório no computador. Então, eu vou seguir aqui. Vou dizer onde que está. Então, aquela biblioteca, ela foi criada aqui, ó. Desktop. Onde está o meu projeto, no fundo? Demo. E foi esse demo.create, tá? Opa, perdi aqui. Tá vendo? Tem até lá o componente que eu criei, ó. Que é o TO220 Demo, que quer de mod. Ok, next. Ele já reconheceu a biblioteca, dá um nome para ela aqui. E eu escolho se eu quero que ela seja global ou local. Eu vou, nesse caso, vou usar local. Recomendo que, em geral, vocês trabalhem com um diretório com todos os footprints para vocês terem facilidade de reusar. E ele aparece aqui, ó. Nome dela, Demo. Ok. Está feito o meu footprint, tá? Eu posso fechar isso aqui. Eu já salvei, não tem problema, eu vou... Pode sair sem salvar, tá? A gente já salvou esse cara, já está tudo salvo, não tem nenhum problema não. Então agora se eu voltar aqui no esquemático e pedir a edição, eu posso trocar esse footprint pelo meu footprint. Então lá no final, ó, eu tenho a biblioteca demo, e dentro dela eu tenho o TO220 demo. Eu posso dar dois cliques e ele passa a estar associado com o meu footprint, que eu criei, que está dentro daquele diretório do meu projeto, tá? Então, o projeto está aqui, o demo pretty e o componente que eu criei. Pessoal, esse é o processo para criação de footprints. Todos os footprints que forem criar passam por casos parecidos. Tentem reusar, não tem, preciso fazer? Vai lá no desenho. E aí aqui tem uma dica que é o seguinte, se você já criou a biblioteca, você usa, escolhe a biblioteca de trabalho. Qual que eu quero trabalhar? Com a minha, demo. Ok. E aí você pode fazer buscas dentro dessa biblioteca. No caso só tem um. Então, escolhe a biblioteca de trabalho, tá? E aí você começa a trabalhar em cima dela, para salvar tudo no mesmo lugar. Então aquele primeiro passo foi, cria sem biblioteca, salva numa biblioteca conhecida, fecha o programa. Ele vai falar para salvar de novo, pode ignorar. Abre, aí adiciona o cara na lista de bibliotecas, abre de novo e aí pede para editar usando como biblioteca padrão a que você acabou de criar. Esse é o processo. Bom, esse esquemático aqui é muito fácil, tudo tranquilo. Aquele que a gente mostrou, ele tem um chip um pouco esquisito. Vamos falar um pouquinho dele agora. Se eu fosse olhar o part number completo que eu tirei do manual do STM32L0, o nome dele completo é esse, STM32L062K8T6. E o encapsulamento dele, no caso, é um LQFP. Então, esse nome aqui, ele diz tudo que eu quero saber, né? Então, aqui ele está dizendo, ó,
O T é de LQFP. Então ele está dizendo qual que é o que eu quero usar, qual que é o tipo de encapsulamento, tá? E se eu, o carro está dizendo que são 32 pinos. Se eu olhar lá depois, mais para frente no manual, eu vou ver o desenho mecânico desse carro. Então eu tenho aqui todo o processo de desenho do chip, todas as dimensões do chip e como ele espera que você desenhe essa placa. Aqui a gente está falando de pads de superfície, né? Isso é SMD, então você tem que desenhar esses retângulos aqui de acordo com esse desenho. Aí nessa hora você já olha e já tem preguiça, né? Eu olho para isso e dá desânimo. Felizmente, esses encapsulamentos, TQFT, LQFT, todos eles são encapsulamentos que são previstos pelo IPC. Tá? O IPC é aquele instituto internacional lá que trabalha com as normas de layout e circuito impresso de maneira geral. Então, o que acontece? Quase todos os programas têm wizards, têm assistentes para te ajudar na geração de componentes que segue o padrão. Então, você vai chegar lá, eu quero um wizard para LQFP, colocar as dimensões dos pads, as distâncias, e ele vai resolver para você, tá? Aqui tem um comentário que é interessante, porque não é para você fazer isso chutado, você tem que olhar o manual do fabricante, porque, não sei se você já percebeu, quando você olha um chip desse tipo LQFP, a solda não fica aqui em cima do pad. A solda é depositada, em geral, aqui na parte de trás, ó. Essa curvinha aqui tem toda uma característica, é aqui que a solda é depositada. Então você olha por cima, os pads parecem tão bonitinhos, limpinhos, né? E o que acontece é que tem um processo de fluxo de solda para essa região e é onde geralmente acontece a solda, tá? Então, esses pads são pensados nisso, quando são criados. Eles dependem da geometria e das características de soldagem daquela geometria de pad, tá? Então, tem que obedecer, ponto. Isso aí a gente nem discute, tá? Tem que obedecer e fazer de acordo com o que precisa. Só que em geral é chato. Tem alguns footprints que são difíceis. Então, são difíceis, não são trabalhosos, né, de serem desenhados. Tá? Mas nesse caso, o que quer de ajuda a gente? E os outros ferramentas que eu conheço também geralmente fornecem algum suporte para isso. Então vamos abrir de novo aqui, vamos voltar no editor esquemático. E vocês vão ver que tem um jeito bem mais simples de fazer isso. Aqui, eu já escolhi a biblioteca de trabalho, tá? Fui demo. E eu vou criar um componente novo nessa biblioteca, e o footprint. Só que eu vou fazer o seguinte, ao invés de ser um footprint comum, direto, eu vou criar usando o assistente. Então, tá vendo? No footprint, usando o assistente. Vou criar aqui, ele abre uma tela para mim. Nessa tela, aqui no cantinho, ele vai escolher o wizard que ele vai rodar. Quando eu clico no wizard, ele me mostra vários tipos de encapsulamentos que eu posso usar. Então eu vou abrir um parênteses para mostrar um negócio que eu não mostrei, que eu falei que ia falar e mostrar, não fiz. Esse documento aqui é um documento interessante, tá, da Microchip. Depois vocês podem dar uma passada de olho nele. Eu vou mandar o link depois para vocês. Ele descreve muitos encapsulamentos, tá? Muitos mesmo. Então o que tem um encapsulamento TSOP? Olha, tem aqui, ó. É típico de flash, não sei se vocês estão acostumados com isso, mas algumas memórias, né? Então, tem essa característica aqui, ó, o desenho, o tamanho, as distâncias e os pads, tem todo um jeito de ser desenhado, tá? Então, aqui você tem TQFP, ó. TQFP geralmente é assim. Então, é legal, né? Você consegue visualizar os vários tipos de encapsulamentos, tá? Ah, o que é um VFBGA? Peguei aqui por acaso. Bom, tá aqui, ó, um componente de ball grid, né, ou seja, tem os pininhos embaixo abaulados, e tem um jeito de fazer o desenho dele no circuito. Então, você no KiCad precisa saber pelo menos a família que você está trabalhando. A nossa família aqui, ó, é QFP. E aí eu vou escolher aqui QFP. Vou dar OK. Aí ele me mostra um QFP um pouquinho grande, né, e me dá a chance de parametrizar. Manual de novo. Quantos pinos tem o meu QFP nesse caso? Peraí. Deixa eu ler um pouquinho aqui. 32 pinos. Vou colocar aqui, ó. 32 pinos.
Qual é o pitch do meu PIN? Pitch é um conceito que diz o seguinte: qual que é a distância que eu tenho entre um pad e outro? Então, o pitch geralmente é essa distância, do meio de um pad até o próximo pad. Esse pitch desse chip é 0.8. Então, eu vou colocar lá. 0.8, pitch. Aí tem os problemas do KiCad, né? Estou vendo que agora para os pontos, a tela para os vírgula. Eu não sei porquê, mas tem umas ferramentas que estão localizadas corretamente e outras não, tá? Mais dois parâmetros. Qual que é o comprimento do pad e qual que é a largura do pad? Manual, comprimento 1.20, largura 0.5. Vamos lá. Comprimento 1.20, largura 0.5. Está melhorando, né? Pitch vertical, pitch horizontal. O que que é isso? Isso é o seguinte. O pitch horizontal é a distância do meio desse pad até o meio desse pad. E o pitch vertical é a distância do meio desse pad até o meio desse pad. Então aqui não tem uma cota especificamente falando disso para mim, mas ela me dá que eu tenho 9.7 aqui, que isso aqui tem 1.20. Então na realidade do meio daqui ao meio daqui é 9.7 menos 1.20, que vai me dar 8.5. O chip é quadrado, né? Então eu posso falar que eu tenho aqui 8.5. E se eu quero oval ou não terminal? No caso a gente não quer oval, estou aqui false. Então eu quero um terminal retangular. Deixa eu voltar a tela aqui. Tranquilo? Estão acompanhando? Então tá, então peguei do manual quantos pinos, comprimento do pino, largura do pino, pitch do pino, ou seja, distância de um para outro, pitch do chip como um todo, né? A distância horizontal do primeiro ao último e a distância vertical do primeiro ao último. Falei que eu não quero oval. O que está errado aqui? Ó? Tem um negócio esquisito aqui ainda, que ele não está mostrando para mim a... Perdi o nome. Esse desenho aqui está esquisito. Aqui tem um lado, ó, packet. Esse cara aqui te permite definir esse desenho, né? Esse desenho já é aquela parte de silk screen, tá? Então eu vou falar aqui, ó. Como eu usei 8.5, eu vou chutar aqui um 9mm. 9mm. Acho que ficou razoável. E aqui, o call yard é aquilo que eu falei. Esse chip, ele pode... Se eu olhar do alto, o que ele está ocupando da minha placa? Nesse caso aqui, até poderia falar que ele está ocupando exatamente essa distância aí, né? Não tem... Ele não tem uma saída além dos limites dos pads, não, tá? E olha só, então a gente aqui em poucos minutos aí, a gente chegou num desenho que segue o que a gente quer pro chip, tá? Tem uma coisa legal que vocês podem aprender no KiCad nesse momento, que é o seguinte. Você sempre consegue medir facilmente. Se você colocar o mouse aqui num ponto, vamos colocar aqui no meio desse pad, pressionar o espaço... Olha lá embaixo, você tem... Opa, aqui, ó, um pouquinho. Quando você pressiona o espaço, o DX, DY que estão aqui embaixo, ó, eles zeram naquele ponto. Então você pode pressionar o espaço e andar com o mouse para o lado, e aí você vai ter o DX de um ponto para outro. Também está falando em 8.5, mais ou menos, ali, né, pelo que eu fiz. Né? Então você consegue validar as medidas, né? Vou pegar aqui o meio, mais ou menos, aproximado, tá? Espaço, andei até o meio aqui, está dando ali 0.78, 0.8, então tá dentro do que eu queria, tá? Isso é uma forma fácil de fazer medidas em PCB, de maneira geral. Vai no ponto que você quer, pressiona o espaço, anda com o mouse e olha embaixo do XDY, você vai ter quanto foi percorrido. No Outlook é o RM, né, o Report Ninja, para quem está acostumado. Eu acho isso aqui mais fácil, bem mais simples. Está feito componente, gente. Muito simples. E agora eu vou fazer o seguinte, exportar para o editor. Aí ele aparece no editor para mim, bonitinho. Só vou mudar o seguinte aqui, eu vou
trocar esse ref aqui para U. Vou colocar ali embaixo e isso aqui em cima. Uma linha ali. Pronto. Então, assim vocês vão poder criar o trabalho de vocês. Se você, aqui está indicado o pino 1, né? Através desse desenho, vocês podem fazer desenhos diferentes, tá? Se vocês quiserem melhorar, personalizar, vocês podem fazer. O Alt 3 mostra a carinha desse nosso componente. Se a gente não tiver digitado nenhuma medida errada, ele vai estar preparado para operar depois já. Então, aí você salva. Olha lá, salvar o footprint na biblioteca ativa. Qual que está ativa? É a que eu escolhi. Demo. Nome para ele. Um pouquinho demo aqui depois, para ser diferente. Salvar. Pode fechar. Olha aqui agora, dentro do diretório, tem dois componentes, tá? Só por curiosidade, isso aqui é um arquivo de texto com especificação de como isso deve ser desenhado. Então, um arquivo simples aí de ser visualizado, tá? Ok. Então, tranquilo? Entenderam isso? Acho que não é complexo, né? Super amigável também para fazer esse tipo de trabalho, tá? Então, o que eu queria mostrar hoje para vocês basicamente era isso. Então, como que você vai definir os footprints daquilo que você não tem? Então, eu recomendo primeiro, faça o ISA e traga tudo do GitHub que tem disponível. Coloca no seu, na sua associação de bibliotecas. As coisas que não tem, desenhe. Eu recomendo que vocês desenhem ou do processador, porque é interessante para você aprender a usar o ISA, por mais simples que possa parecer. E recomendo que você desenhe pelo menos um daqueles que estão no esquemático de vocês. Tá? Deixa eu voltar aqui para o esquemático do curso, que é o seguinte. Que é esse aqui. Então, desenhe pelo menos um, para vocês terem, né, a compreensão do nível de dificuldade disso. Tá? Então, existe o LQFP, só para vocês saberem já na biblioteca do KiCad. Existe, mas não custa nada. Faz um para aprender. E outra coisa que eu recomendo para vocês é o seguinte, ó. Esses campos aqui, ó, são campos que você pode criar. Você pode dar um add field, ele dá um nome aqui, ó. Sei lá, campo X, valor 10. Isso fica associado com o componente. E existem outras ferramentas do KiCad que podem trabalhar com esses campos e gerar planilhas, listas, né? O que eu gosto de fazer? Eu acho interessante criar um part number e colocar o part number completo do componente, para depois eu poder exportar isso numa lista e fazer ter uma lista de compras automática, tá? Então esse nome aqui é exatamente o nome que eu quero, o tipo de chip que eu quero, qual é o encapsulamento dele, qual a faixa de temperatura, de acordo com o manual. O manual que está me dizendo como que isso ali tem que ser, tá? Então dá trabalho, para você ter que fazer isso para cada resistor que você tiver no seu circuito. Mas você tem que fazer mesmo, você vai comprar isso depois. Como é que você vai comprar? Você precisa especificar qual resistor, qual a tolerância, qual é o encapsulamento dele, como que esse resistor vai ser vendido para você, se ele vai vir em fita, se ele vai vir em bandeja. Então tem uma série de especificações que o datasheet te apresenta e você, a partir dela, você chega no nome. Então você não vai comprar, ah, me dá um resistor SMD de 1K, não vai funcionar. Tem que falar o part number completo, tá? E o part number completo você tira do datasheet, não tem outra forma. Então já cria o hábito de criar campos adicionais, entre eles o campo do part number. Eu acho fantástico ter o campo do part number. Quando você terminar de fazer os footprints todos, então você vai fazer isso para cada elemento, tá? Esse capacitor aqui tem o footprint dele. Então você vai lá, se não tiver um pronto, faça o seu, tá? Desenhe de acordo com o fabricante. Aí você vai fazer o quê? Não tem erro elétrico, gera o netlist. Gera o netlist, salva. E o nosso próximo passo é, uma vez com todos os footprints definidos, vir para o PCB. Meu PCB que já está pronto no caso, mas enfim. A gente vai fazer isso novamente, tá? E aí a gente vai trazer esses componentes todos para cá, tá? Se eu não tivesse nada aqui, eu viria no netlist,
ia ler NetEase corrente, ia ter todos os meus componentes aqui, ó. Todo mundo aqui, começar do zero no caso. Antes de a gente fazer isso, e aí a nossa aula ela termina aqui hoje, mas para dar um spoiler para frente, o primeiro passo não é fazer isso que eu fiz. Na minha opinião, o engenheiro não começa aqui. Ele pode começar, inicialmente, definindo um contorno da placa dele. O requisito mecânico da placa é uma coisa muito importante. Pois, geralmente, quando você faz um PCB, você sabe onde você vai encaixar esse PCB. Então, você já tem uma definição de tamanho, tá? De placa, você já tem uma definição dos contornos dessa placa. Então, a gente geralmente começa com a definição dos contornos, né? Do que aqui no KiCad é esse layer de edge cuts. Então, você viria aqui com edge cuts e faria um desenho do contorno da sua placa do jeito que você quiser, tá? Peguei o componente errado aqui, mas enfim. Então você desenha o contorno da sua placa, pode ser o desenho manual que você quiser, mas enfim, é o seu desenho de placa, e esse vai ser o contorno da sua placa. E depois, em cima dessa placa, a gente vai importar componentes e colocar esses componentes nos locais esperados. Além disso, antes de começar a desenhar, é muito importante a gente definir quais são as espessuras de trilhas e tamanhos de vias que eu vou trabalhar. Então, por exemplo, aqui são as trilhas que eu vou usar. Eu estou usando trilhas de 15, 20, 30 e 40 mils, ou seja, milésimos de polegada. Estou usando vias, ou seja, furos metalizados. No meu caso aqui, eu coloquei furos de 30, 40, 20, 30, 40 por 10, 15, 20. Está o dobro, né? Eu coloquei aqui 10 para 20, 15 para 30, ou seja, o furo tem 10, o pad tem 20. Aqui o furo tem 15, o pad tem 30. Então você define essas coisas antes. Aqui, ó. Você precisa definir antes quantos layers tem a sua placa. Então você tem que falar, minha placa tem 2 layers, 4 layers. Então você tem que estar definido aqui. Você tem que definir em que lados vão os seus componentes. Vão nos dois? Vão só um? É muito comum ser um lado só, que facilita o processo de montagem automatizada, né? Então, eu quero uma placa com 2 layers com componentes somente na parte de cima. Está aqui. Ah não, eu quero uma placa de 4 layers. Então ele tem um assistente aqui que te ajuda a fazer esses desenhos, tá? E aqui ele dá os nomes para padrões para esses caras. E você pode mudar também, mas enfim, são nomes que o KiCad adota para layer da frente, layer do fundo, né? Tem alguns nomes que a gente coloca aqui. Então esse aqui é um passo que tem que fazer antes. E o outro passo que faz antes são as definições de espessuras de linhas que você está trabalhando. Aquilo que vocês viram aparecer lá no menu, 10, de 10, 20, 30, 40, vem daqui, ó. Comprimento de vias e comprimento de vias e de trilhas. Tá? Então eu coloco aqui. Primeira coisa então é definir quais são as trilhas que eu vou trabalhar com elas, definir as vias que eu vou trabalhar com elas, definir o contorno da placa e definir quantos layers e quais são layers de cobre na minha placa e onde vão os componentes, tá? Uma vez definido isso, você importa componente e monta. Aí sim você faz esse processo aqui, tá? Eu vou sair sem salvar. Mas o que eu espero então de vocês para a nossa próxima aula aí? Eu gostaria que vocês desenhassem os footprints que faltam, tá? Se tem todos, eu acho que até tem todos. Desenhe pelo menos um ou dois, faça pelo menos um wizard, para vocês sentirem a ferramenta, criar a biblioteca de vocês, conseguirem gerir a biblioteca de vocês. Sugiro que vocês criem um campo part number para todos os componentes também, e aí você defina o nome exato de compra de cada componente, tá? Pesquisa no site da Mouser, mouser.com, e pega de lá o nome completo, tá? E aí o que você precisa fazer é gerar uma netlist e importar no PCB new. Então, esse processo que eu fiz de importação aqui, ele vai falhar se tiver algum problema, tá? Por exemplo, se eu esquecer aqui esse footprint, gerar uma netlist, vier para o PCB, vou apagar tudo aqui, mandar importar, ele deveria dar um erro para mim. Olha lá, não tem footprint definido por 2. Então não pode acontecer nenhum erro aqui nesse momento, tá? Então a ideia é fazer isso, tá?
E aí quando vocês tiverem, do jeito que eu estou aqui, com os componentes todos bonitinhos, com todos os footprints, nós vamos fazer a nossa próxima aula. Deixa eu falar, não salvar isso. Deixa eu não salvar isso aqui também. E nessa próxima aula a gente vai trabalhar com o início da criação da placa, os detalhes iniciais de definição da placa, né, contorno, diâmetro das vias, espessura das trilhas, regras possíveis que eu posso adotar para alguns netlabels específicos, tá? E aí sim, fazer o placement, que é colocar os componentes pela placa, isso é um ponto importante, geralmente essa fase vem depois. Por exemplo, algumas coisas são fixas. Esse resistor, ou melhor, esse conector tem que ficar em tal posição. Você vai colocar ele lá na posição fixa dele, de acordo com o projeto da sua caixa, né, que vai envolver essa placa. E os outros você vai ter liberdade para colocar e fazer o rateamento, tá? É isso, pessoal. Dúvidas aí? Se alguém quiser comentar alguma coisa, pode abrir o microfone aí, falar ou digitar aí. Ô Igor, eu troquei meu USB, tá? No caso, o que eu fiz? Eu peguei um desenho pronto, tá? Já tinha um USB tipo B, que é esse aqui, e coloquei. E o footprint, felizmente, também já tinha pronto. Deixa eu ver aqui se tá como USB. Deixa eu ver qual que é o nome que tava aqui. Conector USB-B, tá? Então eu usei esse cara aqui. É um conector tradicional, né? Aqueles que geralmente vem em impressora. Que eu descobri que eu tenho um monte deles. Mas foi minha decisão de projeto, tá? Se você quiser manter o outro, pode manter, não tem problema nenhum, não. O que ele tem a mais é que ele tem um pino aqui onde você precisa aterrar via um resistor, né? Porque ele é um conector para USB on the go. Pode ser host, pode ser slave, né? Device, quer dizer, host device. Então, tem aquela opção só por isso. Esse aqui não tem esse pininho adicional, tá? Então, ele é até mais simples. Até nesse ponto também ele é mais simples. Mas é feio. Vocês vão ver, a placa ficou esquisita. Porque ele é gigante. Então, olha só a minha visão 3D da placa. Olha, aqui ele está aqui. Tive que colocar ele. Ah, uma coisa bem interessante que eu quero mostrar para vocês, só um instante, que eu vou pegar um conector. O conector que eu estou falando é esse aqui, ó. Deixa eu abrir a câmera. Então você deve estar acostumado a ver esse conector por aí. Agora, olha o detalhe desse conector. Ele é todo metálico. Olha aqui, ele é metálico inclusive nos contornos. Se você passar uma trilha aqui embaixo, se você passar um fio embaixo, ele vai aterrar essa parte aqui. Então, olha o que eu tive que fazer por conta disso no layout. Eu não posso ter essa linha aqui, ó. Deixa eu tirar. Isso aqui está na parte de cima. Se eu pegasse essa linha e viesse aqui para esse ponto e essa para esse, eu ia ter esses caras tocando aqui, ó, na parte metálica do componente. Então esses dois TX e RX iam estar aterrados. Eu tive que pôr uma via, levar para o outro lado da placa para chegar no conector. Então é muito relevante você olhar o datasheet e de preferência ter o componente na sua mão para você ver que é, como é que ele é. Componentes que tem revestimento são componentes que você tem que olhar com atenção, tá? Muitos conectores, por exemplo, DB, sei lá, DB9, DB25, você vai olhar, eles são metálicos por baixo também. Então você não pode passar uma trilha ali embaixo, tá? Então, o projeto mecânico nesse momento é muito importante, né, ser analisado, tá? E olha a placa como é que ficou, eu ia comentar isso, né, no fundo. Tamanho do conector perto da placa. A placa é minúscula, né? A placa é uma placa de pouco mais de 5 centímetros. Conector monstro, né? Eu poderia ter colocado esse conector para baixo, né? Seria uma saída, né? Eu colocasse ele para baixo, eu ia evitar esse problema de ter essas duas vias aqui, né? Mas eu não quis, não. Eu quis ter todo mundo de um lado só, componente de um lado só, tá? Foi minha decisão de projeto, tá? Compreensível se a sua for diferente. Deixa eu mostrar uma coisa interessante também, só para fechar. Eu fiz esse projeto aqui esses dias, e ele tinha uma antena.
eu mostrei isso para vocês. Então aqui está uma antena de polo, de PCB. Eu pesquisei no fabricante, ele me mostrou como é que essa antena poderia ser feita e deu as dimensões dela. Então, esse é um desenho no cobre. E aí eu fui e encarei a confecção dessa antena. Então, vou abrir a biblioteca aqui. Acho que ela chama Mold. Vou pegar um componente dentro dela. Esse aqui, ó. Olha que interessante. O que, que eu fiz no caso? Eu fiz uma coisa que na hora que você começa, o CAD fala para você, olha, não faça isso, vai dar errado. Mas é porque eu desenhei usando esses elementos de desenho, não no Silk. Eu fiz esse desenho no cobre. Eu desenhei e troquei o layer. Depois que eu desenho, você pode entrar aqui, aí você vai ver que ele está desenhando no cobre, não no Silk. E coloquei dois pads aqui embaixo. Então tem dois pads e um desenho que eu fiz no cobre. Então isso no final da história vira um desenho no cobre, que é o desenho de acordo com a especificação da antena de polo que eu vi, tá? Aqui está batendo tudo, a espessura, comprimento, tal. E essa área aqui é o meu six screen, né? Dizendo que em torno dessa área eu não posso ter componente, né? E aí quando eu vou para a placa, fica visível isso. Então aqui não tem componente e aqui está a minha placa. E aí se você olhar o 3D dela, então no final da história a gente acaba tendo ali o desenho no cobre virando realmente o meu componente. Tá? Então são casos que você tem que fazer manual, não tem para onde correr, tá? Você vai ter que desenhar. E assim, igual esse, tem vários. Né? Mas é isso então, eu agradeço aí mais uma vez a participação de todo mundo. E aí a gente volta semana que vem com o setup inicial da placa. Obrigado, pessoal. Boa tarde aí.